A música é essa aqui, a Baixelina Gabi. Não, ali é uma torre, não vou andar de ponta, e essa é a torre, vai tu, e porque é tali, e aí, sui. Então, tá aqui, não, tu que não, porque é tali. Olha, vou pra uma torre, a bomba, bom, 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 na clave. Bom, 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 na clave. Vini. Não,